Será que meu filho, que tem diabetes, vai ficar cego? Essa é uma pergunta que muitos pais têm escondida dentro de si. Que às vezes nem conversam o marido com a mulher e a mulher com o marido. E muito menos com a pessoa que tem diabetes, seja uma criança, um adolescente ou até um jovem adulto. E por que isso? Porque realmente diabetes é uma causa importante de cegueira. Tem sido uma causa importante de cegueira. Porém, como todas as complicações crônicas do diabetes, isso ocorre por mau controle da doença. Se a pessoa com diabetes conseguir controlar adequadamente sua glicemia e manter hemoglobinas glicosiladas normais, com certeza ela não vai ter esse problema. Se na pior das hipóteses ela não estiver bem controlada por algum tempo e depois passar a ser controlada, mas já tiver alguma manifestação de fundo de olho, ele tem hoje recursos, seja com laser, seja com outras medicações, inclusive intraoculares, que evitam esse problema. Então, eu diria para vocês que se seu filho tem diabetes e ele controla direito, a chance de ele ter um problema de cegueira é imensamente pequeno. Se preocupe em ajudar a tratá-lo e esqueça essa preocupação de será que ele vai ficar cego.